começando pelas soluções que o Ministério pode adotar como medida para travar este sentido, esse modo crescente de violência, eu diria, contrariamente ao que se vem fazendo, eu diria que deve ser reduzido o efetivo da polícia. Porque reduzindo drasticamente o efetivo da polícia, pegar nesse orçamento e injetar na educação, na formação de quadros, provavelmente a polícia teria menos delinquentes na rua. Logo, não teria necessidade de tantos efetivos. O grande problema é que a polícia, à medida que vai abrindo portas para mais agentes, os jovens começam a ver a polícia como sendo um centro de emprego. E o cenário tem que mudar. A polícia tem que reduzir drasticamente os seus agentes, manter a gente de qualidade no sentido de formação física, psicológica, e porque reduzindo terá também a possibilidade de remunerar de forma em condições os seus agentes. Porque o que se vê nas ruas de Luanda é muitos agentes andarem feito zumbi. Parece que estão sempre à espera de uma oportunidade para ganhar algum. Isso precisa ser dito. Há pontos específicos onde os agentes ficam porque sabem que ali o cidadão vai infringir. Em vez desta gente pegar naquele problema e apresentar às autoridades como sendo um ponto onde as pessoas infringem porque há uma situação que leva o cidadão a infringir, por exemplo, a ausência de sinais de trânsito, existe às vezes no asfalto e não existe na horizontal, o agente fica no ponto ao lado porque sabe que as pessoas não têm capacidade de perceber o sinal e o agente sabe que ali ele vai ganhar dinheiro de corrupção. Portanto, investir num salário digno do agente é uma boa referência para termos uma polícia de qualidade. Reduzir o número de efetivos e colocar esse orçamento na educação de quadros, centros de formação, desporto e cultura, seria muito bom para tirar uma série de vídeos na rua, baixando a criminalidade. Portanto, eu penso mesmo que os modos operantes estão errados quando se pensa que aumentando o efetivo nós aumentamos a segurança. É mentira. Deixam-se as cadeias, vão-se evitar uma série de orçamentos que andam a alimentar indivíduos que, quando vão para a cadeia, segundo estatísticas, esses indivíduos gastam cerca de 150 ou $150 dia ao Estado angolano. Invistam em educação. Invistam em formação. Tá? Eu acho que esse é o segredo. Tirar orçamento de ali onde não devia, reduzir os orçamentos de outras instituições, não é hoje o tema, mas reduzir o orçamento de uma Assembleia Nacional, reduzir o orçamento de uma série de ministérios insignificantes e colocá-los na educação, na formação do homem. Eu acho que assim estaríamos a lutar contra a delinquência. Isso, claro, daria-nos depois vantagens para termos orçamentos para investir em tecnologias de ponta para controlar, como drones, por exemplo. Uma situação daquelas, tens um drone a policiar, facilmente conseguirias saber qual a capacidade de efetivos precisas para aquela zona. Estamos a dizer que um drone custa muito menos que uma viatura V8 que anda para desfilar com gente que não sabe o que está a fazer, anda a passear, a fazer turismo na cidade. Em vez de se investir em equipamentos técnicos e táticos para o efetivo, anda-se a meter carros de luxo na mão de pessoas que não estão a trabalhar. Dinheiro é gasto com quem está a trabalhar e não com quem anda a passear. Agora, deve melhorar no salário, para que dirigentes, seja ele da polícia, seja ele de ministérios, tenham capacidade de ir a um banco e financiar os seus carros. Esta, para mim, é a solução para começarmos a mitigar o problema da violência. É claro que as sociedades vão tendo sempre aquelas questões de pessoas que, por falta de caráter, voltam a entrar para a delinquência, mas seria já em número reduzido. O importante mesmo é investir na educação, na formação do homem e na disciplina. E a disciplina, atenção, que só se mantém com regalias. Com O regalias. indivíduo que sai de casa, o indivíduo que sai de casa para ir trabalhar na polícia e não deixou pão em casa, a primeira coisa é que ele vê a oportunidade de levar algum para casa. Porque o indivíduo está sem dignidade.
ele saiu de casa e não deixou pão. Portanto, é muito difícil cobrar a um agente uma boa conduta quando ele não deixou pão em casa. Estamos a falar de pão. Está a entender? Então, eu acho que é por aí. É reduzir os custos nos ministérios e injetar em educação. Este aqui é o ponto.